No Vale do Aço, uma mulher de 51 anos foi esfaqueada no pescoço e não resistiu aos ferimentos. O crime aconteceu na quadra de esportes do bairro Recanto Verde em Timóteo. Três pessoas são suspeitas de participação e elas foram detidas. O corpo da vítima foi encontrado nesta quadra de esportes no bairro Recanto Verde em Timóteo. Doralice Silva Santos, de 51 anos, foi morta com um golpe de faca no pescoço. Informações anônimas levaram a polícia aos principais suspeitos pelo crime. Três pessoas foram presas suspeitas pelo crime. Entre elas, uma mulher de 20 anos que confessou a autoria do homicídio. Ela disse à polícia que matou a Doralice com uma facada no pescoço após o desentendimento por drogas. Confessa que foi ela. Quem desferiu os golpes de, de faca na vítima, é, resultante de, de discussões, brigas que estavam ocorrendo entre elas, é, relacionadas ao uso de entorpecentes. De acordo Sim. com a PM, tanto a vítima quanto os suspeitos eram conhecidos no meio policial por envolvimento com o tráfico de drogas. Com o assassinato de Doralice, Timóteo registra 19 homicídios em 2023.